E aí, pessoal, tudo bem? Meu nome é Lai Vanderlei, sou médico, formação em cirurgia cardiovascular. E nesse screencast, vou falar um pouco a respeito desse trabalho aqui, recentemente publicado. Vocês podem ver aqui a data, em abril, que fala a respeito das manifestações cardiovasculares e o tratamento, né? Algumas considerações no tratamento nos pacientes com Covid-19. Um tema aí bem atual, né? Diga-se de passagem. E o que podemos começar comentando é que o fato é, há muitas dúvidas a respeito do Covid, mas o fato que se tem demonstrado é que nos estudos observacionais, sejam eles mais atuais, com dados americanos ou chineses, mostra que a morbidade e a mortalidade dos pacientes com doença cardiovascular prévia, né, fatores de risco como diabetes, hipertensão, já alguma doença cardiovascular, ICC ou valvulopatias, etc. Esses pacientes, eles evoluem pior. Essa tabela aqui mostra a prevalência das comorbidades cardiovasculares nos pacientes com Covid-19 nos Estados Unidos e na China, comparada à população geral. Então, observe, aqui nos Estados Unidos, né, num total de 7 mil e tantos casos, a prevalência de diabetes nos pacientes, né, com Covid nessa população aqui foi de 10,9. Já na população geral, de 9,8. Não é uma diferença tão significativa. Mas vamos para essa tabela aqui, ó. Já a prevalência de comorbidades dos pacientes hospitalizados, né, os pacientes que foram hospitalizados. Nos Estados Unidos, né, com esse N aqui de 178, observe 28,3% possuíam diabetes mellitus. Muito maior, se for comparar aqui, ó, com a população geral de 9,8%, já difere um pouco, né? Ou seja, os pacientes com Covid-19 que são diabéticos, eles possuem um risco maior de serem hospitalizados, ou seja, quer dizer, eles possuem uma maior prevalência de hospitalização. Aquele grupo que está hospitalizado tem uma maior incidência dessa comorbidade de diabetes mellitus, hipertensão e doenças cardiovasculares. Qual é o resumo da ópera disso aí, né? Que esses pacientes, né, que têm alguma doença cardiovascular subsistente, eles têm uma taxa de internamento maior e acabam, né, por ter maior taxa de complicações quando comparado aos pacientes que não possuem tais comorbidades. Essa figura aqui, né, mostra, né, o odds ratio dos pacientes, né, com Covid-19 com essas variáveis aqui, ó. Observe um número aqui na China de 44.600 pessoas, pacientes, né? Como é que chama? Fugiu aqui essa sigla aqui. Vamos ver aqui. Case Fatality Rate, né? A taxa de casos fatais foi de 2,3%. Observe o odds ratio dos pacientes com diabetes mellitus, foi de 9,07, muito maior quando comparado à influenza, muito maior quando comparado ao SARS. O odds ratio, né, que é a razão de odds, a razão de chances, ele compara, né, os pacientes, o risco dos pacientes ter algum desfecho duro, os pacientes diabéticos com COVID, os pacientes não diabéticos com Covid-19. Os pacientes que são diabéticos e têm o Covid-19, eles possuem uma razão de chances, né, de 9,07, ou seja, eles têm 9 vezes mais chances de terem algum desfecho fatal, né, uma taxa, case fatality rate, né, um termo muito, pelo menos lendo os artigos, não é tão comumente usado. Mas ele põe dessa forma aqui,
mas só que os pacientes diabéticos têm essa taxa maior. Hipertensos também, com doenças cardiovasculares é de 13,6%, muito maior se for comparado aos doentes que não têm essas comorbidades. Ou seja, quem tem comorbidade cardiovascular, hipertensão, diabetes ou algumas doenças cardiovasculares mais severas, tem uma mortalidade bem maior quando comparado a quem não possui tais comorbidades. Essa informação é fato. Os estudos observacionais têm mostrado isso. Agora, a pergunta que se faz, né? Quais são as manifestações cardiovasculares que podem ser observadas nos pacientes com COVID? Vamos observar que os pacientes com COVID-19, eles podem ter elevação dos marcadores cardíacos, arritmias cardíacas, eventos tromboembólicos, né, sejam arteriais ou venosos, e choque, né, um choque cardiogênico. E essa imagem aqui, deixa eu pôr ela aqui, são os possíveis mecanismos, né, que fazem que o COVID-19 podem deflagrar, gerando alguma lesão miocárdica. Então, observe aqui o COVID-19, né, ele infecta o organismo. Geralmente ele tem uma afinidade, né, com os receptores, né, com ACE, são as enzimas conversoras de angiotensina tipo 2, que é uma enzima de membrana. Ele vai se conectar a essa enzima e vai entrar na célula. E obviamente, como um vírus, né, vai se ligar ao material genético daquela célula e vai se replicar. A questão é, o primeiro mecanismo de dano é que pode ocorrer uma cardiotoxicidade direta. Detalhe, né? Essa enzima, ela se expressa majoritariamente a nível pulmonar, tanto o E, que esse vírus tem sintomas respiratórios mais proeminentes, né? E alteram, né, a função respiratória, né, e altera os exames, né, de imagem pulmonar com maior frequência, principalmente a tomografia. Porém, né, uma certa porcentagem desse receptor está expressa nos cardiomiócitos. Então, o vírus tem a capacidade de se ligar nos cardiomiócitos e adentrar nesses cardiomiócitos e provocar uma cardiotoxicidade direta. O dano também pode ocorrer, né, por hipoxemia, né? Se o pulmão foi severamente comprometido, se os pacientes podem ter hipoxemia severa, e essa hipoxemia severa é óbvio, o paciente está hipoxêmico, né? Principalmente se ele tiver doença cardiovascular. Imagina, um doente com a doença arterial coronariana, né? Tem uma obstrução na coronária e ainda está hipoxêmico. Imagina o problema, né? O desbalanço, né? Aquela gangorra entre oferta e demanda de oxigênio. O paciente já com estado hipermetabólico, né? Infeccioso, ainda mais com a hipoxemia e uma doença coronariana. Combinação terrível, né? De toda forma, a hipoxemia, claro, né, vai reduzir a oferta de oxigênio para os tecidos e podem gerar dano miocárdico. Esse desbalanço é um outro mecanismo que eu citei, acabei de citar, né, juntando aqui o dano pulmonar com a hipoxemia, com a doença coronariana, mas o estado hipermetabólico dos pacientes com COVID-19 pode gerar esse mismatch, né, esse desbalanço entre oferta e demanda metabólica, que é um tipo de injúria miocárdica provocada por esse mismatch, como vocês verão, irei citar mais na frente. Tem também a tempestade de citoquinas, né? Sabemos que o vírus ele pode mediar lesão em diversos órgãos, não apenas por sua quer dizer, citotoxicidade, né? Ou vírus toxicidade, digamos assim. Mas pode ser mediado também por um estado hiperinflamatório, né? Por um excesso de citocinas, um excesso de inflamação, que pode inclusive gerar CIVD, né? Coagulação intravascular disseminada. E isso vai, esse conjunto, né, de alterações no organismo vai gerar o que a nível cardiovascular? Síndrome coronariana aguda. A síndrome coronariana aguda, ela vai ser provocada, né, por uma instabilização dessas placas, né, o estado hiperinflamatório. Se tu tem placas, né, que não são
placas bem organizadas, não são placas com a cápsula fibrótica densa. Aquelas cápsulas mais tênues, moles, elas estão mais propensas à ruptura devido ao estado pró-inflamatório. Arritmias, né? Essas arritmias podem ser geradas, e um grande marcador de arritmias e dano miocárdico é a troponina. É por isso que ele põe aqui no texto, né, nesse artigo de revisão, que a troponina está, né, muito elevada, e ela aumenta, né, os pacientes aqui que tiveram um padrão de aumento, né, progressivo, né, eles tiveram desfechos piores. O que, é que a troponina vai refletir? Vai refletir injúria miocárdica. Fato. Vai ter injúria. Vai ter dano no miocárdio. E aí? E aí que a troponina elevada pode estar relacionada a uma síndrome coronariana aguda e pode gerar arritmias. Por quê? Porque é um sinal que o coração está tendo algum dano, né? Seja por síndrome coronariana aguda, vai gerar arritmias, miocardite e tromboembolismo, né? Seja ele arterial ou venoso, né? Lembrar que a CIVD pode comprometer o leito arterial também. E esse conjunto de componentes aqui pode resultar em insuficiência cardíaca ou choque cardiogênico. Então, basicamente, essa imagem aqui, ela resume bem, né, os possíveis mecanismos que fazem o COVID-19 ser muito danoso ao organismo, prejudicando o sistema cardiovascular. E essas manifestações cardiovasculares, elas podem ser, como eu citei, monitorizadas pela troponina, né? Ou seja, na prática, né, estou dando plantão de UTI, plantão de urgência e emergência, temos solicitado a troponina para observar se aquele paciente está tendo algum dano miocárdico e, portanto, é um fator de mau prognóstico. Temos que dar mais atenção para esse paciente. O dano miocárdico, né, ele pode ser por infarto, como eu citei ali na tabela, ou pode ser por uma doença intravascular disseminada, ou pode ser por uma injúria não isquêmica, né, a miocardite, a cardiotoxicidade direta, o estresse induzido, né, ou seja, um desbalanço entre oferta e demanda. E isso tudo vai provocar, óbvio, né, repercussões hemodinâmicas. Arritmias e tromboembolismo, ou seja, esse conjunto de eventos podem ocorrer devido à infecção pelo COVID-19. E como tratar isso aí? Quais são as linhas de frente que temos utilizados na prática? Anticoagulação, né? Ou seja, devido, né, à alta taxa de tromboembolismo desses pacientes, tem-se feito, né, uma tromboprofilaxia. Não se sabe ao certo até que ponto, né, essa profilaxia ela gera benefícios para o paciente, mas o fato é que a doença pode provocar eventos tromboembólicos, pode provocar trombose venosa profunda, inclusive a taxa de trombose venosa profunda nesses doentes são altas. Algumas séries têm mostrado, né, que até 23, 25% dos pacientes podem ter trombose venosa profunda. E daí, qual é o marcador que vai nos ajudar a saber se esse paciente está tendo alguma repercussão a nível de sistema de coagulação? O dedímero. Né? Na prática, né, o que estamos usando, pelo menos aqui no serviço, é o dedímero para avaliar como é que está o sistema de coagulação desse paciente. Dedímeros elevados, aqui ele põe a six-fold, né, 6 vezes mais o limite superior da normalidade, está sendo mandatório aí a utilização de níveis, uma anticoagulação mais severa, digamos assim, com níveis maiores de anticoagulantes, porque esses pacientes que têm um dedímero mais elevado, eles têm uma mortalidade maior. Outra questão com relação ao tratamento dos pacientes COVID, que está sendo palco de grande debate, é a utilização dos inibidores das enzimas conversoras de angiotensina e dos BRAS, né, dos bloqueadores de angiotensina, dos receptores de angiotensina. Por
Porque sabemos que essa enzima, essa droga, na verdade, né, os BRAS e os IECAs, eles podem bloquear esses receptores, né, que são receptores também do vírus, e daí fica a preocupação, né, relacionados a o sistema renina-angiotensina-aldosterona, que pode aumentar a expressão perante essa inibição pelo BRA ou pelo IECA, aumentar a expressão desse é uma enzima, né, uma enzima de membrana, enzima receptor, digamos assim. E daí hoje o que é fato, né, que não se sabe se essa enzima, ao ser bloqueada e o sistema renina-angiotensina-aldosterona, né, ser estimulado a produzir mais enzimas, né, conversores de angiotensina 2, se isso vai ser benéfico ou maléfico. Ah, por quê? Porque a ACE também se expressa, né, no pulmão, a nível pulmonar, e tem um efeito protetor. Então, não se sabe ao certo se isso aí seria danoso ou seria benéfico, né, bloquear a enzima conversora de angiotensina. Ou seja, é danoso porque ao bloqueá-la você perde o efeito protetor dessa enzima a nível pulmonar, cardiopulmonar. E sendo benéfico porque você vai bloquear local de ligação do vírus, o meio através do qual o vírus adentra na célula. De fato, as recomendações para pacientes que utilizam essas medicações é você mantém, depois vendo o que é que dá. A hidroxicloroquina, a cloroquina e a azitromicina também é uma droga que está sendo muito explorada nesses pacientes com Covid-19. Porém, devemos prestar muita atenção, né, que tanto a hidroxicloroquina, a cloroquina, a azitromicina, elas aumentam o intervalo QT. Então, é mandatório o cálculo do intervalo QT e o QT corrigido para o início dessas drogas. Tem inúmeros protocolos, mas geralmente o que tem se feito na prática é que intervalos QTs acima de 500, deve-se ter muito cuidado ao administrar a hidroxicloroquina. E a depender do caso, não usá-la ou usá-la, né? Pacientes que estão severamente acometidos, você faz uma monitorização cardíaca mais de perto, né? Esses pacientes idealmente devem ser manejados em UTI, óbvio, né? Estão mais graves e precisam mais da droga, o ideal é que estejam em ambiente intensivo, dentro de UTI, e seja iniciada a hidroxicloroquina e a azitromicina com a monitorização contínua desses doentes que tem o intervalo QT corrigido elevado, principalmente acima de 500. Vai depender de homem para mulher, tem diversas nuances, mas de praxe, né, intervalos acima de 500, deve ter muito cuidado ao administrar essas drogas, pesar o risco-benefício. E a terapia imunossupressora, né? O ideal é que os corticoides eles sejam usados numa fase onde tenha uma inflamação mais exacerbada, que geralmente é uma fase 2, geralmente é quando o paciente já está com 5, 7 dias, né, do início dos sintomas, né, aquele efeito da viremia já está se atenuando, e aí o vírus já tem deixado estrago inflamatório, daí que o corticoide teria um efeito anti-inflamatório, e daí poderia sim, óbvio, né, que não tem muitas evidências, mas tem-se feito, né, corticoterapia naqueles pacientes que têm uma evolução mais arrastada ou têm uma piora do quadro após alguns dias do início dos sintomas, que pode estar relacionado a um estado hiperinflamatório. E tem se utilizado também alguns serviços, o tocilizumabe, o inibidor da interleucina 6. Enfim, com relação à questão do suporte cardiopulmonar, mecânico, eu não vou citar muito aqui, né? Mas óbvio, né? Se o paciente entra em uma falência, no choque cardiogênico, você pode lançar a mão, né, do ECMO ou do balão intra-aórtico para dar um suporte hemodinâmico, como geralmente é feito nos pacientes da cirurgia cardíaca geral, né? E basicamente é isso, né? O que eu posso dizer é que essa doença ela é nova, né? Ela
Ainda estamos conhecendo aí no decorrer dessa pandemia, os trabalhos estão saindo, é tudo muito incerto. Cada lugar que eu observo, cada protocolo que eu observo, até mesmo, né, mesmo na mesma instituição, às vezes eu dou plantão em alguns locais, e às vezes naquele mesmo local as condutas às vezes se alteram, né, no decorrer da semana, porque vai surgindo novos trabalhos, né, utilização de Tamiflu, antirretroviral, utilização de ivermectina, né, já tem alguns estudos mostrando os benefícios do uso da ivermectina, corticoide, né, como já entrar como terapia padrão. Enfim, é uma doença relativamente nova, mas o que é fato é que os pacientes com alterações cardiovasculares, eles têm desfechos piores, né, quando contrai o COVID-19. E entender, né, essas manifestações cardiovasculares ajuda a prever o possível desfecho e iniciar terapias mais agressivas de maneira mais precoce. Isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa revisão, desse artigo aqui. E um forte abraço a todos. Até a próxima.